Sim, isso acontece de verdade. Peixes, sapos e até cobras já caíram do céu em diversos lugares do mundo. Esse fenômeno ocorre quando tornados ou tempestades sugam os animais de rios e lagos e os deixam cair quilômetros depois. Imagine sair de casa e ver o chão coberto de peixes vivos. Parece um castigo bíblico, mas é pura ciência atmosférica. Casos já foram registrados na Austrália, no Japão, nos Estados Unidos e até no México. A cena é tão surreal que quem presencia costuma achar que está sonhando ou vivendo o fim do mundo.